Bonjour Brasil, bonjour todo mundo. Mais um vídeo aqui do canal do fotógrafo brasileiro em Paris. Eu sou o Leandro Abdala. Pessoal, hoje é um vídeo muito especial. Nós estamos em uma série de vídeos onde eu tenho visitado, mostrado lugares relacionados à Segunda Guerra Mundial aqui na Normandia. Olha, vai chover. E esse é um cemitério militar, o primeiro cemitério militar da Segunda Guerra Mundial aqui na Normandia. Nós estamos em Omaha Beach e esse é um cemitério militar americano. Vejam bem, vocês estão vendo aí, olha que imagem impressionante. São milhares de soldados mortos na Segunda Guerra Mundial, especificamente a partir do dia 6 de junho de 1944. Aqui estão 9.387 soldados. Imaginem isso. Dentre eles estão 307 desconhecidos, soldados desconhecidos. Os outros todos foram reconhecidos, não é? E ainda, meio de todos eles, também existem quatro mulheres. Quatro mulheres estão também aqui sepultadas. Infelizmente, nós não podemos nos aproximar muito. Olha aqui, ó, a grama está interditada, então a gente não pode entrar para mostrar mais de pertinho para vocês. As cruzes são todas de mármore, um mármore italiano, e são cruzes que algumas, não sei se eu consigo mostrar agora, são inclusive com a estrela de Davi, não é? Que são dos soldados que tinham. Eram israelitas, mas a maioria são de cruzes latinas, como vocês podem ver. E é impressionante, é um cemitério realmente com muito grande, são 70 hectares, né? E um lugar muito bonito. Nós estamos aqui bem do lado do mar, né? Que é a praia de Omaha Beach, como eu disse, né? Onde aconteceu o desembarque do dia 6 de junho de 1944, tá? Olha, o dia realmente está querendo chover, inclusive, mas eu vou mostrar. Eu vim aqui hoje especialmente para mostrar para vocês. Uma coisa, infelizmente, eu também não vou poder mostrar, porque eu não posso entrar aqui no, na grama, mas aqui também está enterrado um soldado que inspirou o soldado Ryan do filme, do famoso filme do soldado Ryan, que é um personagem inspirado nesse soldado aqui, tá? Mas não dá pra gente mostrar. Olha lá na frente, depois eu vou mostrar lá de pertinho o memorial. Ali tem um memorial belíssimo. Depois nós vamos lá. Vamos circular um pouquinho para cá. Nós vamos mostrar. São 10 blocos de conjuntos, né, de túmulos, e eles são divididos de tal forma que a vista aérea, pela vista aérea, você tem também uma forma de uma cruz. Aqui no centro, vocês estão vendo lá a bandeira americana. É muito interessante porque nós estamos em solo americano, mesmo estando. Agora eu posso dizer que eu não estou na França. Estranho, né? Estou nesse momento nos Estados Unidos. Muito interessante, né? Eu vou andando lá pelo outro lado. Deixa eu ver se eu consigo. É uma pena, eu já. Muitas vezes você pode ter acesso nessa parte da grama, mas no inverno eles deixam a grama descansando, né? Olha a vista que a gente tem ali para o mar. Impressionante.
Lembrando, mais uma vez, estamos na praia de Omaha Beach, uma das praias que aconteceu o desembarque no dia 6. Olha essa vista daqui, vou mostrar para vocês a quantidade de túmulos. Muito alinhadinho, né? Imagina como isso foi muito bem feito, muito bem realizado. E aí estão os corpos de tantos jovens. É muito triste a gente pensar, né? Como se a gente for pensar de fato, é triste demais, né? Muita gente deve pensar, poxa, Leandro, que vídeo triste e tal. Mas são pessoas que morreram para uma causa, infelizmente, né? Ai, é tão difícil a gente. Olha, tá chovendo os raios, trovão. Realmente é muito triste a gente pensar que tantos jovens morreram, né? Talvez nem fosse necessário, né? Se infelizmente, né, dentro daquele momento da história, né, os homens fossem menos ambiciosos. E hoje a gente vive um momento também muito, muito difícil. Muito difícil em relação à situação no mundo hoje, né? A gente, olha aí, a chuva aumentando. Vamos lá. Estou com um guarda-chuva aqui. Pronto. Vamos andar um pouquinho para lá. Agora realmente a chuva apertou. Lembrando, pessoal, nós vamos fazer uma live especial no dia 6 de junho de 2024, que será a data comemorativa dos 80 anos, olha que paisagem linda, dos 80 anos do dia D, tá? Onde nesse local aqui, olha, impressionante, hein? Exatamente, essa imagem que eu estou mostrando para vocês, há 80 anos atrás, quase 80 anos, já alguns dias que faltam, a imagem devia ser impressionante, de todos aqueles navios chegando, dos aliados, né? Navios gigantescos, com todos aqueles soldados, milhares de soldados. Mais uma vez aqui, olha. E muitos deles, infelizmente, estão aqui, não é? Sepultados, perderam a vida. Jovens, todos muito jovens, né? Vamos lá, um pouquinho mais para frente. Daqui a pouquinho eu quero mostrar para vocês já o memorial. Mas eu fico emocionado de poder trazer essas imagens para vocês. Olha aí, mais uma vez. Impressionante, né? Vamos lá, já vamos ver o que a gente pode mostrar também lá para frente. Pessoal, tá uma tempestade. Uma tempestade que vocês não têm ideia. Raios, trovões. Mas eu vou falar, viu? E eu já tô todo molhado, apesar do guarda-chuva, para vocês terem uma ideia. Uma tempestade daquelas, mas eu vou fazer o vídeo até o final. Tô indo ali na capela para mostrar para vocês. E é um caminho bonito, um corredor de árvores. Olha, parece que já está diminuindo um pouco.
Nossa, mas. Ixi! Olha o raio! Caramba, que chuva! Que chuva! Pronto, parece que já tá passando. Vamos ver. De repente passa, gente. Olha isso. Ai, ai. Já deve passar até a gente chegar lá na capela. Eu quero mostrar. Pessoal, é claro que aqui no dia 6 de junho vai ter uma grande cerimônia aqui, tá? Inclusive, muitas vezes vem até o presidente dos Estados Unidos. Quando teve a comemoração dos 70 anos, né? No ano de 2014, o Obama. Peraí. O Obama esteve aqui, tá? Então, eu não sei se esse ano o presidente, né, o atual presidente, o Biden, vai vir. Acredito que sim, até existe essa possibilidade, não sei. Deve estar programado para ele vir, sim. Então, é praticamente impossível para o turista vir aqui, porque eles fecham o cemitério por questão de segurança, né, na ocasião. E só liberam mesmo para as pessoas que vão participar da cerimônia. Pode até ter espaço para os turistas, mas deve ser bem difícil porque deve encher muito. Olha, eles colocam as letras aqui, tá vendo? Acho que é para. Acho não, com certeza, para facilitar a localização. Todos têm aqui. Os nomes gravados nas cruzes. Ah, é? Vamos lá. Bonito aqui, olha. Nossa, impressionante, viu? Ali ainda tem muitas cruzes, muitas. Ah. Vamos lá. Ah, sim. Então aqui a gente consegue ver alguns nomes, né, Nandinho? Olha só, pessoal. Ah, ótimo. Aqui a gente consegue mostrar. Estão vendo ali? Olha, vê se vocês conseguem ver. É, Beaufort e Spunucle. Acho que é esse o nome. Nome difícil. PVT 313. É, a divisão, fala da divisão da 79, Kansas. Ele aqui foi faleceu em sete, no mês 7 de julho. De 1944, tá? Inclusive também tem irmãos aqui, tá? Se não me engano, são quatro irmãos que tem. Opa, mais raios e trovões, hein, por aí. Olha esse daqui, olha. William Smith. É também da divisão 79. Louisiana, junho de 25 de junho, olha isso, de 1944, a data do falecimento. Não sei por que não colocaram. Em alguns casos tem a data de nascimento e de falecimento, depois o de falecimento. Mas eu não sei por que. Pode ser que talvez, será que do outro lado tá liso, não? Não sei. Do outro lado deve estar liso, né? A cruz. Não tem lógica colocar dos dois lados, não. Deixa eu ver aqui. Realmente, pessoal, para vocês entendam, olha, aqui tem interditado, para a gente não pode passar
essa cordinha, tá vendo? Por isso que eu não estou indo ali e a gente não pode circular entre as cruzes. Aí mais um Joseph Solotes. Hã? Esse já é de Nova York, exatamente, dezembro. Olha, gente, morreu um dia de Natal, Nando. 25 de dezembro de 1944. Puxa vida. Esse morreu no dia do Natal. Caramba. Nossa, impressionante. Comovente. Aqui mais um que morreu no dia 28 de junho de 1944. Frank Paul. E por aí vai, gente, por aí vai. Deixa eu ver se eu consigo mostrar também. Olha quantos pro outro lado, olha isso. Impressionante. Como eu disse, são 10 blocos no total. Vamos lá então para a capela. A capela ainda deve estar um pouco cheia. É por conta da chuva. Mas é. Para lá, olha. Agora a chuva já diminuiu bastante. Hã? Pra lá tem uns monumentos. Então, umas esculturas? Legal. Puxa, vamos lá. Vamos lá, porque acho que eu não cheguei lá da última vez que eu estive aqui, não. Vamos lá. Mas primeiro vamos ver aqui a capela. Bom, pessoal, agora nós vamos entrar na capela. Vamos lá. Olha isso, gente, impressionante esse barulho, foi um raio e depois veio o trovão. Meu Deus. Olha, a capela realmente é muito pequena, é mais simples, porém é muito bonito, porque tem aqui as bandeiras da França, dos Estados Unidos, tem também do Canadá, que eu estou vendo aqui e não estou vendo de outros. Né? França, Estados Unidos e Canadá. E agora eu quero mostrar para vocês o teto. O teto tem um mosaico espetacular. Não sei se vocês conseguem entender. Ali tem aviões de guerra, os navios, um soldado ali morto e sendo amparado por uma alegoria que representa a França. Do outro lado, também uma alegoria que representa os Estados Unidos, meio que dando cobertura para o soldado. Olha que interessante, ali uma pomba, que é o que menos tinha nesse momento, né? A paz. Mas a intenção era essa, de trazer a paz. Um anjo portando uma tocha iluminada. Estrelas, um mosaico realmente incrível, incrível, olha. Muito interessante. Olha, pessoal, realmente está uma chuva muito forte. E eu nunca vi, estava comentando com o Nandinho também, nós nunca vimos raios e trovões tão fortes igual a gente está vendo aqui, justamente no lugar onde aconteceu, não é? O bombardeio. Gente, porque está parecendo até bomba, vocês não estão entendendo. Algumas eu não peguei para mostrar para vocês, mas parece uma explosão gigante assim, o trovão. Que a gente ouviu aqui, impressionante. Quero dizer também, lembrar que toda a manutenção que é feita aqui é feita pelos americanos, de uma associação americana, Associação dos Monumentos de Guerra Americanos. Então é interessante que até essa parte tem que ser responsabilidade dos americanos. Então eles fazem também uma super manutenção aqui, né? E o gerenciamento de todo esse espaço. Meus olhos, eu vi chegar a glória divina. É o que está escrito aqui aos pés
dessa alegoria magnífica, uma realização em bronze, que representa a alegoria da juventude americana. Olha que coisa simbólica linda. E aqui está escrito a frase que eu disse agora para vocês, está vendo? Em letras de bronze, escrito em inglês. É importante dizer que a língua oficial aqui, dentro desse espaço de 70 hectares, na França, é o inglês, claro. Eles têm aqui escritos em francês, mas é a segunda língua. Então é muito interessante isso, né? Tem muitos americanos. Olha quanta gente tem aqui hoje, gente, mesmo chovendo. Olha só, olha como é um lugar muito visitado, turístico, Muito interessante. Esse memorial realmente, ele é incrível. A escultura, ela é impactante, magnífica. Vocês estão vendo ali também, dentro da estrutura do memorial, olha só que interessante, tem um mapa que mostra as operações militares realizadas no dia 6 de junho de 1944. Deixa eu ver aqui, peraí, deixa eu até mostrar aqui melhor. Até, na verdade, o final da guerra, em 8 de maio de 1945. Olha só que interessante aqui as operações militares todas sendo representadas por setas, as operações aéreas, navais. Muito interessante, né? Muito, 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 muito interessante desse lado. E também do outro lado, ó. A mesma coisa lá. Então, é um lugar que você também aprende muita coisa. Que você vai ter uma aula de história aqui, né? No lugar. Impressionante. Olha lá. Olha esse imenso vaso aqui em bronze, também com alegorias representando batalhas, no caso. Olha aqui de novo a escultura, vou mostrar até por trás dela aqui para vocês. Bela imagem, né? Bela imagem. Exclusiva aí para vocês, tá? O lugar realmente é muito bonito. E é isso, carrega muita história, né? Eu espero que vocês tenham gostado e continuem acompanhando os nossos vídeos em comemoração aos 80 anos do dia D, 6 de junho de 1944, onde aconteceu o desembarque aqui das tropas dos aliados e massacraram os nazistas que já tinham dominado a França, e ali começou o processo de libertação da França e de toda a Europa contra o domínio nazista na Segunda Guerra Mundial. Espero que vocês tenham gostado, acompanhem aí com a gente sempre, tá bom? E não esqueçam da live no dia 6 de junho, agora próximo de 2024. Forte abraço e até o próximo vídeo. Fui.